buenas noches, hola, que tal? Sean muy, muy bienvenidos a mais uma classe de língua espanhola. Estamos em nossa sexta classe de língua espanhola, acá, todos os viernes, a las 8 de la noche, em vivo. Então, não lo pierdas, as portas do conhecimento estão abertas para vós. Vamos entrando aí. Todos sejam bem-vindos. Hoy empezando con Shakira, loca, loca. Buenas noches, Filomena. Buenas noches, Armazém Fistori. Buenas noches, Vanderlei. Por que vocês pensaram que não ia ter classe hoje? Eu anunciei aí, sim, só se ocorrer alguma coisa muito, muito assim, impossível. Porque sempre estou acá. Sejam todos bem-vindos a nossa classe de língua espanhola. Estamos em la sexta classe. Já agarrem seus cadernos, agarrem seus apuntes, que vamos aprender muitas coisas hoje. Sempre estamos aprendendo coisas novas. La profe realiza repasso e depois la profe enseña uma coisa nova. Buenas noches, Juan. Classes particular de Juan. Ai, eu sempre aperto uma coisa equivocada cá nos filtros. Não sei o que é. Para aí que eu vou tentar organizar. Ai, eu sou muito engraçada. O que está escrito aí? Me mimando porque eu mereço. Até que eu gostei. Ah, me carinhando porque eu mereço. Não sei como sacar isto. Todos os viernes a hora eu aprendo equivocado. Olá, Paulo, como estás? Vamos entrando todos. Sejam muito, muito bem-vindos. Em nossa classe de língua espanhola, hoje estamos com Shakira. Ui! Tá chovendo acá em Rio Grande do Sul, está chovendo, então vocês caiu a hora raio. Bueno, não sei se eu consegui sacar, acho que sim. Ah, é que eu apretei acá, agora sim. Buenas noches, Evandro, seja bem-vindo em nossa classe de língua espanhola. Estamos acá reunidos todos os viernes a las 8 de la noite. Olá, Sophie, seja bem-vinda. Vamos então começar. Teremos muitas coisas para aprender. Vocês agarrem seus cadernos, agarrem seus apuntes, que vamos apontar todas as coisas. Primeira coisa que a prof vai colocar acá é a fecha, a data. Então, vocês agarrem aí seus cadernos, seus bolígrafos, seus apuntes para escrever todo o que seja necessário para aprender. Então, a primeira coisa que a prof escreve é la fecha. La fecha de hoy es. Como está chovendo muito acá em Rio Grande do Sul, la prof não sabe como vai funcionar la internet. Tomara que funcione bem. ¿Sí? La fecha de hoy es 28 de mayo de 2021. E o dia da semana, já lo sabem que é viernes, que o V tem aquele leve sonido de B, né? Chamamos de B curta. Sexta classe de língua espanhola, já aprendemos um montão de coisas. Para quem está chegando hoje por primeira vez, os contenidos desta classe estão sempre disponíveis em el grupo do Telegram. Aí vocês podem entrar em nosso grupo do Telegram para receber os materiais extras para estudos. Onde que está o link? Está na biografia de meu Instagram. Então, aí vocês podem ter acesso ao canal do YouTube, às lives acá que se quedam gravadas. Pero é bueno participar em vivo, ter este compromisso. Já temos um montão de companheiros de classe acá, de colegas, que estão todos os viernes aprendendo e compartilhando conhecimento, né? Compartindo conhecimento. Então, vocês coloquem coraçãozinho aí para o Instagram anunciar para um montão de pessoas que estamos em vivo. Buenas noches, Márcio. Buenas noches, Rômulo. A hora eu sei por que aparecem essas letras. É porque eu aperto ali para dar buenas noches. E se cambia as frases. Buenos chiquitos e chiquitas. Começamos com Shakira, louca, louca, louca. E a frase que eu elegi para este curso é: Las puertas las puertas del conocimiento estão abertas para vós. Então, las puertas del conocimiento estão abertas para vós. Aproveita. Então, estamos aprendendo um montão de coisas. Já vou começar com um repasso que sempre pratico com vocês, um repasso da classe passada. Classe passada, aprendemos rotina. Como falar de nossa rotina. Então, para falar de nossa rotina, utilizamos um verbo reflexivo. O que é isso, prof? O verbo reflexivo é o verbo que vuelve a ação para a persona. O verbo volta a ação para a pessoa. Como, por exemplo, o verbo llamarse. Yo me chamo Taina. Aí estou falando para vocês um sotaque, um acento mais general. Deja ver agora quem está acá, que estava falando comigo. Oi, es cumpleaños de Riri. Em sério? Feliz cumpleaños, Riri. E a Sophie é tua... Não és alumna? Não és alumna? Então, eu não sei. Seja bem-vinda, Sophie. Todos aí. Porque a Filomena tem muitas alumnas que convida para estar acá. Buenas noches, Adriano. Buenas noches, Márcio. Oh, tu eres de Rio Grande do Sul também? Bueno, eu também sou. Está chovendo bastante hoje, então não sei se a internet está funcionando bem aí para vocês. Ojalá que sim, que esteja funcionando. E a prof estava sendo um repasso da semana passada. Semana passada nós outros aprendemos rotina. E para falar de rotina, necessitamos del verbo reflexivo. E aí a prof esta semana, perdona-me, não coloquei antecipadamente os exercícios para vocês, porque esta semana estava uma loucura, perdona-me. Pero hoje eu coloquei as tarefas em el grupo do Telegram. Depois vocês vão poder praticar todos os exercícios de rotina. Fazer todos os exercícios, bonito, sacar dúvidas, pesquisarem os sítios que a prof indicou para vocês. Buenas noches, Franklin. Sim, a Filomena disse que sim, és minha alumna. Sim, a Sophie, que coisa ali. Ai, tá dando raio aqui de novo. Deus mío. Está chegando bem na internet para vocês? Coloca aí para a prof. Sim, prof, eu te escuto bem. Buenas noches, Bernardo. Seja bem-vindo. Olá, Naira, seja bem-vinda, buenas noches. Estamos com mate acá del gaucho, el chimarrão, el mate, porque necessitamos, né, está se quedando casi invierno, já está frio. Olá, vocês escutam a profe perfeitamente, escutam, coloca coraçãozinho aí para que o Instagram anuncie para mais pessoas que estamos em vivo. Graças, Evandro. Graças, Vanderlei. Que alegria ter-te acá, Evandro. Estamos em la sexta classe. Depois tu pode mirar as classes que quedaram gravadas em RTV, acá em Instagram e também em meu canal de YouTube. Aí vocês podem acompanhar os exercícios por el Telegram, né? O grupo aí que nós outros temos. Ai, buenas noches. Sim, eu sou de Rio Grande do Sul. Eu sou de Cachoeirinha, uma cidade vecina de Porto Alegre. É quase que na capital, acá. Acá, Raqueline, buenas noches. Que gusto tenerte acá, chica. Tiene medo del raio? Sim, é que me assustei, Vanderlei. Passou 2 vezes acá, assim, ó, uma luz forte. Não sei se escrevi certo. Sim, eu creio que sim. Tu és de Rio Grande do Sul? Sim, escreveu sim. Muito bueno, Márcio disse, Evandro, coraçãozinho. Medenbairi, seja bem-vinda. Vale, vou hacerlo. Ai, que lindo. Esse aí já usou, vale, que é de Espanha. Muito bueno, podemos falar sobre isto. Esses ok que a gente usa do inglês, nós outros podemos usar em espanhol. Vale, né, vale, que é ok, ok, né, dale. E eu uso dale, mas aí tem o vale, que é Espanha, dale, tiene bueno. Então, mais acá de América Latina, né? Dale, bueno, tem o vale. E ok também, os mexicanos usam muito por causa da fronteira, né? É sério que a Sophie é de Rio Grande do Sul? De onde é que tu eres? De onde eres, Sophie? Porque agora tu estás morando aí, em São Paulo, é isto? Cerca de Filomena, correto? Bueno, me cuenta aí de onde tu eres. Que hoje temos muitas coisas buenas para aprender. Espero que vocês todos já estejam com seus cadernos aí nas mãos e seus apuntes, né? Porque vamos aprender um montão de coisas acá, que já reviso na semana passada e já aprendemos coisas novas. Depois vocês têm os exercícios que estão no Telegram. Ai, tu eres de Porto Alegre, Sophie. Que linda! Ah, então somos acá, conterrâneas de la mesma cidade, quase. Eu nasci em Porto Alegre, eu vivo 5 minutos de Porto Alegre. Ah, buenas noches, Cale. Não sei se é assim que se habla. E agora tu estás morando em São Paulo, Sophie? Porque, não sei, porque Filomena é de São Paulo, né? Bueno, acá temos muitas culturas, muitas regiões. Em el app de Instagram está mais rápido que el PC. Bueno, é por causa da chuva, do tempo, também vai depender de tua internet. Tu também és de acá de Rio Grande do Sul, né, Bernardo? Então, se você queda aí com o tempo malo. Sim, sí, vive em São Paulo, pero soy de Porto Alegre. Ah, muito bueno, Sophie. E ali tu escreveu, meu amor, cachorro, mas não tem problema, tá? Porque existe o perro e o perro. Aí o perro com um R é mas. E o perro com 2 R's é cachorro. Mas não tem problema. A prof entendeu, tá? Sim, vive em São Paulo, pero soy de Porto Alegre. Com uma R sola. Está bem? Dale! Estão todos com seus cadernos em las manos? Escreveram aí la fecha? La fecha de hoje é 28 de maio de 2021. Sim. O corretor, sim, o corretor, eu sei como é. Escreveram aí em seus cadernos? A prof vai continuar, então, está bem? Escreveram aí a fecha, a data, 28 de maio de 2021 e viernes, sexta-feira, perfeito? Semana passada, hablamos um pouquinho sobre pronome reflexivo. O que é isso, prof? Pronome reflexivo seria lá a ação do verbo vuelve para a persona. A ação do verbo volta para a pessoa. Então, para falar de rotina, usamos muito o pronome reflexivo. Porque, por exemplo, me ducho, tomo banho, me peino, né? Me penteio, me escovo os cabelos, né? Me cepillo, escovo os dentes. Então, nós outros aprendemos que para os pronombres reflexivos, colocamos delante do verbo um pronombre complemento, como por exemplo, o verbo llamar-se, que é o mais fácil de aprender, né? Porque já tínhamos visto esse na aula anterior. Então, para conjugar este verbo, eu hablo me chamo Taina. Eu coloco me na frente do verbo e conjugo o verbo normal, ok? Lembram disso? Verônica, seja bem-vinda. E aí, então, nós outros temos um pronome complemento para cada verbo. Quais seriam os pronomes complemento? Escreva aí para a prof. Vamos ver o pronome complemento do yo. Vamos revisar aí semana passada. Pronomes complementos. Qual que é o pronome complemento do yo? Revisando semana passada. Shakira. Buenas noches, Rodríguez, seja bem-vinda. Isso aí, Filomena, me, perfeito. E qual seria o pronome complemento do tu? Besitos, Rodríguez. Qual seria o pronome complemento do tu? Vamos lá, ajudantes do dia aí, para que é uma revisão de semana passada que a prof sempre realiza antes de começar conteúdo novo. Então, temos aí o me da primeira persona, como por exemplo, me chamo Taina. De segunda persona, do tu, qual é o pronome complemento que usamos? Qual o pronome complemento da segunda persona? Te, muito bem, Evandro, muito bem, Sophie, perfeito. Estamos revisando, tá? Depois vocês podem acompanhar todas as classes acá de 1 a 6, que hoje é a sexta, tá? Estão todas em RTV e no meu canal do YouTube também. E aí, então, terceira persona, ele, ella e usted. Qual é o pronome complemento para estas personas? Para a terceira persona dele singular? Pronombre complemento de la tercera persona. A Rodríguez falou que sempre quedo sem las classes. Por que, Rodríguez? Tu não consegues acompanhar las classes em vivo? Aí tu pode assistir las gravadas, que se quedam acá. E não se olvidem de realizar os exercícios, que a prof coloca os exercícios no grupo do Telegram, está bem? Os exercícios de repasso de la classe. Isso, Evandro, se. Então, vocês, por exemplo, me chamo, te chamas, se chama, né? Tem várias pronúncias aí dos dois L's. E aí, depois, temos o pronome complemento de nós outros. Qual é? Loca, loca, loca. Qual é o pronome complemento de nós outros? É isso aí, vamos a ver. Loca, loca, loca. Nos, Filomena. Muito bem. Ah, em sério, Rodríguez? E onde tu vives? Donde vives, Fer Rodrigues? Isto, nós, como por exemplo, nos chamamos. Isso aí, tem que ter um caderno aí com todo anotado, né? Tus apuntes têm que estar em dia. E os pronombres complementos de vosotros, qual é? Recordando que vocês podem agarrar os conteúdos que estão no Telegram e passar para o caderno, tá? Não necessita imprimir e tal, passa para o caderno, todo bonito e tal, e aí pratica mais. Ai, que linda, Rodríguez, vives em Peru. Ai, a mim me encanta muitíssimo tu país, tu ciudad, lindo. Me gusta muito o Peru. Isto, Filomena, os... Aí o Evandro se confundiu um pouquinho, mas é porque ele não veio na aula passada. Se ele tivesse, ele saberia. Esse vos aí é... Ó, Vanderlei, tá se confundindo também. O pronome complemento de vós outros é os, né? Por exemplo, os liamais. Lembra da aula passada? Vocês podem revisar sempre o conteúdo aqui. E a prof coloca no YouTube também, porque daí no YouTube vocês podem acelerar o vídeo, assistir mais rápido, né? E aí, o que que acontece? O vos, ele existe. A gente já falou muito dele, né? Que a prof até prometeu uma classe extra para vocês. O vos, ele é o tu da Argentina, do Uruguai, do Paraguai, de alguns países da Latinoamérica aqui. Porque eles usam o vos, como se fosse o tu do gaúcho, né? Que o resto do Brasil fala você. Então, é mais ou menos isso, mas é uma outra aula. Aí, o pronome complemento de vosotros é os. Toda vez que tu vê esse os aí, tu já sabe que é o pronome complemento. Os liamais. Ai, a Filomena tem um sonho de conhecer Peru. És lindo, Filomena, tu vai amar. Amar, amar, amar. Lindíssimo. É o país mais exótico que eu já conheci. Claro que eu tenho que conhecer muitos ainda. Mas aqui da América Latina é fantástico. O Evandro também conhece, eu acho, né? Entonces, em Argentina se usa muito vos, sí, se usa muitíssimo, Fer Rodrigues, de verdade, é o tu de ellos. E aí, entonces, os é o pronome complemento de vosotros. Pero, Fer Rodrigues, tu eres brasileira ou tu eres peruana? Conta para nós outros aí, que a nós outros nos gusta muitíssimo conhecer pessoas. Toda vez chega pessoas novas acá. Coloca coraçãozito aí para o Instagram divulgar para outras pessoas também. Bueno, e aí, o último seria ellos, ellas e ustedes. Qual seria o pronome complemento de la tercera persona del plural? Qual seria o pronome complemento de la última persona? Não conozco, pero quero muito conhecer. Vai te encantar, Evandro. Peru é magnífico. Perfeito. Bueno, qual seria o pronome complemento de la última persona? Isso, Filomena. Se, que é o mesmo nesse caso, é el mismo de la tercera persona del singular. La gastronomia é muito exquisita, pero na ciudad de Lima não é muito linda. A mim não me encanta como Buenos Aires. Te gusta mais Buenos Aires do que Lima? É porque Lima tem alguns pontos bonitos, assim, de paisagens e tal. Pero Buenos Aires é uma Europa, né? A minha cidade favorita. Então, mas Peru tem sua beleza. Como natureza, para mim, Peru não tem igual. Como riquezas naturais, assim, acá de América, Peru para mim é o mais bonito. E que mais que hablar aí? Soy brasileña. Bueno, então, chiquitos e chiquitas, com seus quadernos aí, repassando la semana passada, los pronombres complementos são me, te, se, nos, os e se. Bueno, toda vez que tu mirar esses pronombres complementos, estão se referindo a alguma persona. Deja ver que estão hablando aí. Vou, minha internet está muito mala. Ai, que lástima, Filomena. Não sei, la mía eu penso hasta que está buena, porque as pessoas aí estão conseguindo. Pero pensava que não ia funcionar por causa da chuva. Buenos Aires vive mi coração. Ai, meu também. Cava, mi sueno. Seria mi sueño, né? Com la ñ. Mi sueño. Ah... Bueno, hoy mi internet no está muy buena. Ah, sí, tomara que funcione. La profe vai tentar hacer assim um resumo também dos principais pontos, porque vocês têm tarefa que eu coloquei no Telegram hoje, que se trata desta classe de rotina que eu hice semana passada. Hoje eu vou dar reforço, porque esta classe é muito importante, e depois como bônus que a profe colocou esta classe acá hoje, eu vou enviar uma música para vocês realizarem repasso de todo o que vou ensinar hoje, que é uma revisão, tá? Então, assim, ó. Verbo reflexivo, como por exemplo, verbo llamar-se, sempre vai necessitar pronombre complemento. Então, o verbo termina em ar, er e ir, quando está em su infinitivo. O que significa infinitivo, prof? É antes de ser conjugado. Então, o verbo, qualquer verbo, vai terminar com ar, er e ir. Amar, comer, escrever. Aí, quando ele termina com C no final, é porque ele é reflexivo. Aí, tu tem que colocar o pronome complemento na frente dele e conjugar ele normal. Está bueno? Buenas noches, Wilson. Buenas noches, Fernandes. Sejam todos bem-vindos. Aí, a prof aperta aqui e aparecem umas frases. É muito chistoso isso. Bueno. Não hablo muito bem espanhol, então, umas cositas sempre saem malo, pero estou aprendendo. Muito bueno, Fer Rodrigues, aí nós outros acá somos curiosos. Sempre entram as pessoas acá em nossas lives e hablamos e nos quedamos amigos. Hasta mesmo estou estranhando a Flor. Onde que está a Flor? É uma argentina aí que está participando da classe com nós outros. Tu conta para nós outros, Fer Rodrigues, porque somos curiosos. O que tu estás fazendo em Peru? Como que tu foi parar aí? Conta para nós outros, conta. Bueno, aí então, quando o verbo termina com C no final, ele é reflexivo. Aí tu vai ter que colocar o pronome complemento na frente. Entendido? Igual o llamar-se. Coloca para a prof aí se vocês entenderam essa parte, que eu vou avançar a explicação, tá? Buenas no... Essas frases tá muito engraçadas. Buenas noches, Cleverson. Buenas noches, Gabi. Seja bem-vinda. E aí, então, conseguiu compreender o que a prof está falando? Del pronombre complemento e verbo reflexivo? Louca, louca, louca. Sim, perfeito, Vanderlei. Ó, a Shakira é maravilhosa, né? Tu, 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 tu. Bueno, conta para mim como que vocês estão. Conta aí, todo tranquilo com vocês, todos com saúde, família está bem. Conta aí para a prof. Minha esposa está acá trabalhando. Então, eu e meu filho menor estamos acompanhando. Vivimos acá 4 meses. Que interessante! Então, Fer Rodrigues, se quede a vontade, queda-se tranquila. Seja bem-vinda para participar de nossas classes de língua espanhola todos os viernes às 8 da noite. E tem muitas classes acá gravadas em IGTV e também em meu canal do YouTube. Depois tu pode entrar no link da bio. E qualquer dúvida que tu tenhas, que te quedou com dúvida para comunicar-te em espanhol, tu pode perguntar para mim por direct, está bem? Às vezes pode ser que não consiga te contestar em la hora, porque eu estou dando classes, pero assim que é possível eu vou te contestar. Pode dar exemplo? A Sophie está perguntando. Este exemplo de los verbos reflexivos, meu amor. Existe como, por exemplo, o verbo llamar-se. Mas a prof vai dar muitos exemplos aqui que a gente viu semana passada e eu tô revisando. Então, por exemplo, me chamo, te chamas, se chama, nos chamamos. Porque esse é o primeiro que a gente aprendeu, tá? Lá umas 3 aulas atrás. Aí o da aula passada eu já vou retomar aqui. Deixa eu ver quem é que tá falando com a prof. Buenas noches, soy nueva aqui. Seja bem-vinda, Gabi. Mesma coisa que eu hablei para Rodríguez, eu hablo para ti. Seja muito, muito bem-vinda a estas classes em vivo, todos os viernes, às 8 da noite. Toda sexta, às 8. Acá em meu canal do Instagram. E aí, tu também tem as classes gravadas e o conteúdo, o contenido de exercícios no grupo do Telegram. Daí, tu entra ali pelo link da biografia. Aí tu pode ter acesso a todos os materiais e conteúdos que estamos aprendendo, está bem? É um curso totalmente gratuito preparado para vocês, porque a prof pensou, né, que esta pandemia, as pessoas estão aí, muitas vezes sem poder sair, porque viernes por la noite generalmente salíamos com nossos amigos ou nossos familiares. Então, é um bom momento para aprender, já que temos que nos quedar em casa, então vamos aproveitar nosso tempo. Sim? Claro que temos muitas coisas para ser em casa, pero aí tu te organiza para ser outro dia e este dia tu organiza para estudar espanhol. Então, aí tem conteúdo de escrita, aí tem conteúdo de classes em vivo, pode sacar dúvidas, participar. Deixa ver, Raqueline no... Rodríguez, muitas graças, professora, vou assistir. Graças, meu amor. Buenas noches, Bruno, seja bem-vindo. Noches, Gabi, seja bem-vindo. Olha o Vanderlei te dando aí as bem-vindas. Esses meus alunos são muito gentis, muito amáveis. Que mais? Que mais? Deixa ver. Ai, que lindos! Todos te dando bem-vindas. Bueno, e aí, então, a prof vai dar mais exemplo. Semana passada, então, eu empecei dando ele exemplo acá do llamar-se, que é eu me chamo, mas isso aí já aprendemos umas 3 aulas atrás. Aí, semana passada, olá, Cris, seja bem-vinda, que gusto ter-te acá. Semana passada, a prof começou falando de rotina. E para a rotina, usamos muitíssimo os pronomes reflexivos. Por exemplo, deixa ver que coloquei acá de minha rotina semana passada, por exemplo. Me despierto, me acordo, me despierto às 7 da manhã, me banho, me cepillo os dientes, me visto e me vou ao trabalho. Desayuno às 10 em el trabalho e ao meio-dia almuerzo. Então, vocês têm alguns verbos, quase todos, que são reflexivos, que a ação do verbo volta para a pessoa, reflete para a pessoa e se usa o pronome complemento. Bueno? Esse aprendemos semana passada. Aí, para que tu pratiques mais, terei todo o material escrito no grupo do Telegram. É a aula 5 da semana passada. Hoje é a aula 6. Aí a prof tá revisando um pouquinho o que tu aprendeu semana passada. Aí tu tem os exercícios para praticar, tá bom? E aí, então, ai, que linda! Vamos acompanhar todos os viernes. Isso aí, Rodrigues. Isso aí, Gabi e Fer Rodrigues, sejam muito, muito bem-vindas. Aí, chiquitas, depois que tu revisou quais são os pronomes complementos que se usa, eu quero explicar uma coisa nova. Aí, primeiro foi uma revisão da aula passada. Agora, tu vai aprender tudo isso e mais um pouco que a prof vai começar agora. Aí, então, quero te explicar que com os verbos da língua espanhola ocorre 3 coisas, está bem? Com os verbos da língua espanhola acontece 3 coisas. Quais são estas 3 coisas que ocorrem com os verbos em espanhol, prof? Acontecem muitas outras coisas, pero para começar, que a prof constrói um tijolinho de cada vez, a gente vem construindo conhecimento desde a aula 1, então revisa, assiste, pratica os exercícios. Aí, para a aula de hoje, eu quero te explicar que acontece 3 coisas com o verbo na língua espanhola. Sim, Cris, mis ojos são azules mesmo. Deja ver se te mostro. Acá. Mis ojos são azules mesmo. Bueno. Ai, que linda. Olá, Samira, seja bem-vinda. E aí, então, chiquitos e chiquitas, ocorre 3 coisas. Então, anota isso aí no teu caderno. Com os verbos da língua espanhola, acontecem 3 coisas. Anota aí no caderno. Está bueno? Com os verbos da língua espanhola acontecem três coisas. Tu pode botar em português ou em espanhol. Com os verbos de la língua espanhola ocorre três coisas. Quais são essas coisas, prof? Já vamos ver. Deixa eu ver quem é que tá me chamando aqui. Oi, Samira, tudo bem contigo? Bueno. Coraçãozito, coraçãozito, coraçãozito aí. Para que o Instagram divulgue para mais pessoas. Ui, meu Deus. Apertei um negócio errado aqui. Quais são estas três coisas que ocorrem com o verbo em espanhol? Com os verbos da língua espanhola? A prof vai te contar a hora. Primeiro, o verbo ele pode ser regular, ele pode ser irregular e ele pode ser reflexivo. Isso é a primeira coisa que tu tem que saber, construindo o nosso conhecimento hoje na sexta aula. Porque lá na quarta aula, tu já viu os verbos que mais se usa para comunicação, que é yo soy, yo me chamo Taina, sou professora de espanhol, estou vivendo em Brasil. Então, o verbo chamar, o verbo estar, o verbo vivir, esse a gente já viu. Quem praticou os exercícios tá craque. Então, os verbos na língua espanhola podem ser regulares, irregulares e reflexivos. O que são verbos regulares, prof? Lo que são verbos regulares, prof? Los verbos regulares são aqueles que seguem la misma regla. Ou seja, eles seguem a mesma regra, a conjugação do final vai ser a mesma para todos os verbos regulares. Como assim, prof? O verbo, por exemplo, amar, comer, vivir. Todos os verbos terminados em ar vão conjugar da mesma forma que o amar, quando eles são regulares. Então, por exemplo, amar e cantar. Yo amo, yo canto. Viu como o final é o mesmo? Só muda o final. Quando os verbos são regulares, eles conjugam da mesma forma. Só muda o final, tá bom? O que acontece com os verbos irregulares, prof? Eles mudam a regra, então ele não vai seguir a mesma regra de conjugação. Pode acontecer duas irregularidades. Quais são elas? O verbo ser irregular na primeira pessoa, como por exemplo, o verbo tener na primeira pessoa fica yo tengo 15 anos, yo tengo un perro, yo tengo un coche. Então na primeira pessoa ele muda totalmente, ele fica diferente. Ou pode acontecer uma diptongação. O que é isso, prof? Uma diptongação é quando o verbo vira de uma vogal, ele passa para duas vogais. Que aí, por exemplo, poder fica yo puedo. O O se tornou em UE. Viu só? Por que no espanhol muitas pessoas pensam que tudo é colocar duas vogais? Porque até pode acontecer, mas não é em todos os casos. Está bem? E o terceiro caso... reflexivo, que ele vai precisar de um pronome. Então, a hora vocês já sabem. Recapitulando, verbos regulares seguem a mesma regra, como por exemplo, amar, comer, beber. Só cambia o final. Verbos irregulares cambiam a regra, não seguem a mesma regra. Podem ocorrer dois tipos de irregularidades. Quais são elas? Podem cambiar a primeira persona, como yo tengo, por exemplo, ou pode cambiar uma vogal para dois vocales. Uma vocal para dois vocales. Como, por exemplo, yo puedo, yo quiero. Então, estes são tipos de irregularidades. Ou o verbo pode ser reflexivo, que vai precisar de um pronome complemento. Coloca aí para a prof. Dale, compreendi, dale. Olá, Santana Riovana! Estou aqui todos os viernes. A Filomena é uma flor de alumina. Envia as tarefas para a prof corrigir. Esta semana a prof que ficou devendo, né? Eu coloquei hoje as tarefas da aula passada porque foi uma loucura. Me encantou suas gafas, Taina. Ai, muitíssimas graças, Cris, porque essas gafas são novas. Eu fiz propaganda, acho que faz uns 3 sextas passadas. Fiquei me exibindo aqui, ó. Mas eu não estava mirando nada. Cambiei minhas gafas. Ah, Samira, minha irmã, que linda. Olá. Ah, Linhares, a Lúcia, bem-vinda. Olá, Muniz, como está? Seja bem-vindo em nossas classes de língua espanhola todos os viernes às 8 da noite. Quem perdeu alguma classe pode mirar acá em minha IGTV. Olá, Luiz, José Luiz Modé, seja bem-vindo. Deja ver que a Filomena habló. Regular mantém a raiz do verbo e cambia a terminação. Que orgulho destas alunas! Isso aí! A mim me gusta nossas lives por isso, porque vocês sempre complementam aí. Assim que me gusta, podem falar aí muitas coisas para cada um acrescentar um conhecimento para o outro. E anotem, apuntem tudo isto que estão aprendendo em seus cadernos. E qualquer dúvida, pode escrever aí. Vale, dale, dale. Vale, profe. Hermosa. Sí. Hola, Erika. Seja bem-vinda em nossas classes de língua espanhola. Manda beijos para tu hija. Bueno, essa também é de São Paulo. Mira que acá tem muitos de São Paulo. Que amor. Ai, São Paulo. Chiquitos e chiquitas. Então, vocês entenderam que acontece três coisas com os verbos. Ele pode ser regular, irregular ou reflexivo. E este que estamos mirando são os verbos reflexivos, porque já miramos um pouquinho nas classes anteriores. Os verbos regulares e irregulares. Alguns. Vamos seguir aprendendo muitíssimo, tá? Coraçãozito aí, para que o Instagram anuncie para mais pessoas. Bueno, coraçãozito. Ai, que lindas. Buenas noches, Alexa. Seja bem-vinda. Nossas classes de língua espanhola, todos os viernes às 8. O viernes, vocês já sabem, né? Que é sexta. Então, vocês vamos repassar aí, né? Os dias da semana são todos derivados de los astros, né? Dos planetas. Então, lunes, que é de la luna, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado e domingo, igual. Bueníssimo, não? Aí, no primeiro dia de classe, eu perguntei: Olá, Flor! Estava falando de ti ahorita mesmo, que estava te estranhando. De onde é que tu estavas? Te extraño, mi amor. Tu tem que entrar um dia cá para falar com nós outros, contar um pouquinho de Rosário, tu cidade aí em Argentina. Olá, Bombeiro Carvalho, seja bem-vindo em nossas classes de língua espanhola. Isso aí, coraçãozito pro Instagram divulgar aí para todas as pessoas. Bueno, depois, o que eu tenho que contar para vocês? Ah, agora sim, está escrito acá. Que nós outros vamos praticar estes verbos ahorita mesmo, tanto os regulares, quanto os irregulares, quanto os reflexivos. A hora chegou a hora de praticar. Então, amar, por exemplo, eu amo música latina. Esta seria um exemplo que eu estou dando para vocês. Eu amo música latina. Todos os verbos terminados em ar, que são regulares, que aos pouquitos vocês vão aprendendo, porque a grande parte dos verbos que são irregulares em espanhol... Ai, um raio outra vez. Outro raio aí. Vocês, a maioria dos verbos que são irregulares em português, são irregulares em espanhol também. Então, aos pouquitos vocês vão aprendendo. Porque, por exemplo, tu quer ver um exemplo? Pausar aí a música da Shakira para explicar uma coisa séria para vocês. Quero mirar um exemplo quando um chico, uma criança, um ninho, está aprendendo a falar português, né, um brasileiro, ele não sabe conjugar muito bem os verbos, né, porque está aprendendo. Aí, por exemplo, quando ele vai falar o verbo fazer em português, ele fala eu faço. Eu falando uma criança brasileira fala, eu faço, porque ele não sabe falar o verbo eu faço. Quebra a regra, né? Quebra a regra. E é assim que acontece na língua espanhola também. Rompe la regla e se cambia el verbo, se convierte uma modalidade um pouquinho distinta que estamos acostumados. Se queda yo hago. Né? Eu faço. Então, vocês é distinto. Deixa ver que vocês estão falando com a profe. Olá, Flor. Acá se passou lo mesmo, um raio. Sim, estamos cerquita, Evandro, né? Moramos cerquita, cidade vizinha. sí, tiene muchos rayos hoy, no sé qué pasa, que me extraña que la internet está funcionando, que cosa buena, porque pensaba que no iba a funcionar muy bien. Olá, boas taças, deve ser, né? Boas taças, se é bem-vindo. A flor, hahaha, olá, me olvidado de subir, estava fazendo a tarefa. Ai, que linda! Mi amor, estamos acá muito felizes que tu estás participando com nós outros. Quando tu quiser aprender um pouquinho de português também, como tu já falou que tem interesse, qualquer dúvida tu pode me perguntar aí por privado, do direct. Seja bem-vinda. E aí, então, outra cosita que a prof vai dizer para vocês. Então, eu dei um exemplo. Vamos começar com o verbo regular. Eu amo música latina. Agora, eu quero que vocês criem frases aí com o verbo cantar. Que daí seria a mesma lógica do amar. É um verbo regular, tá? Pode ser qualquer pessoa. Pode ser eu, pode ser tu, pode ser ele. Ella, usted, nosotros, vosotros. Aí ustedes decidem. Buenas noches, Vinícius. Seja bem-vindo em nossas classes de língua espanhola todos os viernes às 8 da noite. Cria aí para mim uma frase com cantar. Pode inventar, tá? Não há problema. Coraçãozito aí. O Bernardo está muito quietinho hoje, Bernardo. Tua internet não está funcionando muito bem. Está muito calladito hoje. Bernardes, Vanderlei, Evandro, Alexa, Filomena, Riovana, Flor, Gabi, Fer Rodrigues, Samira, Sophie, Luiz, sejam todos bem-vindos, todos os viernes às 8, esta classe de língua espanhola tão animada que temos aí. Eu canto canções latinas, ella canta muito bem as canções de Shakira. Ai, que orgulho desses alunos, arrasaram! Tenho nada que falar. Tocando Shakira aí, ó. É um ninho que não vou fazer isso que estava buscando. El doutor recomendando. Ai, adoro. Bueno, isso aí. Ella canta muito bem as canções de Shakira. Eu canto canções latinas. Estou escutando, Bernardo. Está só ouvinte hoje. Tu estás bem? Tu estás bem de saúde? Todo tranquilo contigo? Não vai te quedar enfermo outra vez, Bernardo. Por favor, cuida-te. Bueno. Isso aí, arrasaram. Aí, outro verbo. Agora, eu vou falar comer. Eu como manzana. Aí, agora, eu quero que vocês hagam aí uma frase com beber, que é a mesma lógica do comer. Tá? Eu como manzana. Aí cria uma frase para prof aí com beber. Bueno? Olá, pastor Devanir. Quanto tempo? Um gusto tenerte acá. Seja muito bem-vindo. Pastor Devanir habla muito bem espanhol. Um dia pode entrar acá para falar com nós outros. Pode falar. Está invitado. Pode entrar em la live comigo al final, né? Sempre temos alguns invitados al final para falar, contar histórias, praticar um exercício ou falar alguma coisa que queira. Seria muito importante te escutar. Ai, que lindo! Eu empecé a cantar algumas músicas latinas. Isso. Aí, nesse caso, o verbo não precisa conjugar, porque a frase ela tá com outro sentido, né? Eu empecé a cantar algumas músicas latinas, daí ficaria cantar. Mas quando conjugado, ficaria eu canto algumas músicas latinas, por exemplo. Depois de haver, nós outros bebemos vino, de verdade, eu bebo. Me gusta Álvaro Soler, Sofia. Ah, é verdade. A Filomena le gusta muitíssimo. Eu empecé a escuchar por tua indicação. Acá este grupo é bueno por isso, né? Indicamos muitas coisas aí, séries já me indicaram. Eu indiquei para vocês músicas muito buenas. Eu amo cantar. Muito gusto, pastor Dijo. Eu bebo vino e cerveja. Ai, a Gabi ali, ó, já incrementou ali adicionou, né? Vino e cerveja, porque o I é o E, mas tu tiene buen espanhol. Ella bebe leche com chocolate. Ai, que orgulho! Eu bebo café, pero me gusta mais beber bueno. Não entendi. Pero deve ser Bino, né? Não sei. Ah, Bino! Está abaixo. Ô, Bernardo, está perfeita a tua frase, tá? Eu vou até dizer que o café, se usa um acento, embora se fale fechado, tá? Las vocales, as vogais, em espanhol, falamos fechadas, né? Bebe, café, café. Como se fosse um circunflexo, mas ele usa o acento agudo mesmo, tá? Igual o português. Choveu o café, pero me gusta más beber vino. Sim, né? Pero café é para por la mañana, para despertar, não dá para beber vino por la mañana? Ai, deixa eu contar uma história para vocês, que a hora que eu me recordei. Ai, cada uma, que vergonha, eu só passo vergonha acá. Pero me recuerdo de las histórias. Uma vez eu estava em Chile, e aí eu fui a gastar meus últimos pesos aí antes de vir para o Brasil. E aí era por la mañana. E eu fui em supermercado comprar alguns vinos para trazer de regalo para mim e mamá, para minha família. Pero Chile é muito rígido, muito rigoroso. E aí tinha uma lei que não podia comprar vino, bebida alcoólica, antes de las 10 de la mañana. Pero eu estava volvendo para Brasil e queria gastar minha plata. E aí la chica, não le puedo vender? E eu dizia, pero eu não vou beber, é um regalo que quero levar. E aí a chica, não lo puedo vender, é a lei do país, não le puedo vender bebida alcoólica agora. Ai, que vergonha, Deus mío. E aí eu não consegui comprar meu vinho, porque quase fui presa. Me encanta o vino chinelo, sim, maravilhoso, o concheitoro, ai, que delícia. Me gusta beber vinho. Ah, todo mundo falou de vinho aí, né? Inverninho chegando. A Cher bebeu uma pinha colada, mas ah, que sofisticada, é bueno também. E uma cerveja, verdade? São bebedores todos. A Flor tá de olho, ó. Corrector, eu bebo solamente la cerveja e bebidas calientes. Quais bebidas calientes? Por exemplo, café, chocolate caliente, essas coisas assim. Ai, outro raio, Deus mío. Ai, minha maestra bebe mate. Ah, de verdade! De verdade, frase verdadeira esta. Qual é o melhor vino, argentino ou chileno? Ai, Bernardes, me gusta los dos. Soy suspeita para falar. Me gusta los dos, pero concheitoro não tem defeito, né? Maravilhoso. Pero me gusta el argentino também. E tu sabes que nós outros acá, o Bernardes é de Rio Grande do Sul também, não nos quedamos para trás. A gente não fica para trás. Nós outros acá temos vinos muito buenos também. É uma coisa assim, que como Uruguai, Argentina, Rio Grande do Sul são quase juntos aí, né? Então, temos vinos muito buenos. Talvez dozelada, não. Não entendi essa. Talvez dozelada, não. Ah, sim, porque a outra te ofereceu cerveja e tu não queres beber nada frio. Isso é bueno para explicar, tá? Gabi, assim, ó, helado e helada, geralmente é sorvete, né? O helado serve para coisa gelada, mas nesse caso de bebidas, a gente fala fria. Então, vocês não me gusta bebida fria, não me gusta bebida fria em el invierno, não me gusta bebida caliente. Então, vocês aí seria fria. O vinho de Argentina é muito bueno, é verdade, Flor. Qual que tu indica, Flor, para nós outros aí? Diz um nome de um vinho argentino, se tu te lembrar. Indica para nós outros aí. Carlos Ramos, seja muito, muito bem-vindo. Perfeito. Aí, a última do verbo regular, eu tenho... conhecemos alfajor. Aham, conhecemos, acá em Rio Grande do Sul, pelo menos sim, conhecemos, eu como muito, porque acá também tem, maravilhoso, é, tem por causa da fronteira do Uruguai, né, que nós outros compramos, sim, não sei se São Paulo, outros lugares conhecem, alfajor, a mim me gusta muitíssimo. Olá Edson, seja bem-vindo. Bebidas calientes como conhaque, whisky, ai Deus mío, bebida forte mesmo. Me gusta muito alfajor. Ah, a Filomena também le gusta. Perfeito. E aí, agora, outro verbo regular, tá? Temos acá bibir. Então, eu bibo em Rio Grande do Sul. Bibir. Que o V tem um leve somzinho de B, né? Para nós outros. Então, olá, buenas noches a todos. O Edson está falando. Seja bem-vindo. Alfajor é meu vício de la vida. Em sério, Vanderlei? Que lindo! Bueno, bueno, bueno. Então, outro verbo regular terminado em ir, vivir, eu vivo em Rio Grande do Sul. Podemos usar o ir, mas o ir é irregular. Deixa pensar outro. Vivir, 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 ajuda aí universitários. Outro verbo regular terminado em ir, para criarmos uma frase. Vivir, escrever, pode ser... pode ser escrever, pode ser. Então, eu disse, eu vivo em Rio Grande do Sul. Aí, vocês vão criar uma frase, abrir também, pode ser. Vão criar uma frase para mim com escrever, pode ser, ou abrir também. La maestra Taina vive muito cerca de Porto Alegre, de verdade, muito cerquita. Muito cerca, 5 minutos acá, de minha casa até Porto Alegre. 5 minutitos. Coraçãozito, coraçãozito, coraçãozito aí na live da prof. Lindos. Não pama nadie, esse é para meu pama nadie. E aí, uma frase com escrever, escrever, escrever. Vamos ver. Pode ser show, pode ser tu. Depois vocês vão praticar mais, não se preocupem, tá? Que vai ter exercícios. Eles escrevem nos periódicos todos os dias. Mas que espanhol avançado, Deus mío! Ó, que orgulho! Eles escrevem nos periódicos todos os dias. Perfeito, conjugado corretamente em terceira pessoa do plural. Isso aí! Perfeito, chiquitos. Vamos a ver se surge outra aí. Eu escrevo na carta a ela. Ai, que romântica! Que romântica sos, não? Eu escrevo uma carta para minha amiga que vive em Madrid. Ai, todas românticas aí, carinhosas, que lindas. Bueníssimo, chicas e chicos. Agora, então, vamos para os irregulares. Irregulares. Se recuerda que a prof conversou com vocês que os verbos irregulares podem ocorrer 2 tipos de irregularidades. Cambiar a primeira persona. Como, por exemplo, o verbo tener, se quedará em la primeira persona, yo tengo. O verbo hacer, se quedará em la primeira persona, yo hago. Ele cambia a forma do verbo, né? A raiz do verbo, como bem falou a Filomena. E outra irregularidade que pode acontecer é virar 2 vogais. Como, por exemplo, poder, yo puedo. Querer, yo quiero. Muito importante falar para vocês, anota aí no caderno, que as irregularidades na língua espanhola, nos verbos da língua espanhola, não acontecem na pessoa de nosotros e vosotros. O verbo volta para o normal. Como assim, prof? Por exemplo, eu tô conjugando 2 vogais ali, né? Yo puedo, tu puedes, él puede, nosotros podemos. O verbo volta para o O, não fica com o E. Então, não acontece irregularidade no nosotros e no vosotros. Anota isso aí, tá bom? Deixa ver que vocês estão falando aí. Ele tiene 20 anos, tu escreves um livro. Tá certo, Giovana, tá certo. Ele tiene 20 anos, pero escribe como um pibe de 5 anos. Me gusta como tu usa as palavritas coloquiales. Muito bem empregadas. Deixa eu ver a próxima. Eu me gusta de escrever poesias. Samira, tu escolheu o verbo mais difícil, mas eu te entendo o que tu quis dizer. O verbo gustar, a prof também tem que gravar um vídeo só sobre ele, assim como eu tô devendo para vocês o vídeo do vos, que é o tu da Argentina lá e do Uruguai. Então, o verbo gustar, eu também tenho que gravar um vídeo só sobre ele, porque ele é diferente dos outros verbos, tá? Mas aí tu podia botar eu escrevo poesias. Isso aí estaria certo, tá? Eu escrevo poesias. Daí estaria certinho. Perfeito, tá? Show escribo na poesia quando ninho. Ah, tá, nesse caso daí já seria passado, a gente ainda tá no presente. Mas se eu entendi tua frase, ficaria eu escrevia poesias quando ninho. Daí seria o passado do verbo, mas não tem problema, tu já tá querendo andar para outros destinos aí. Adorei. Só que agora por enquanto eu tô no presente, que é para ter uma estrutura para que vocês entendam, mas não tem problema tu querer caminhar para outros universos. Então ficaria eu escrevia poesias, para fazer sentido, tá? Quando tu era ninho. Los niños escriben para la profesora una canción muy linda para Dia de la Madre. Mas, que linda, Fê! Como é que tu disse que não sabe? Sabe sim. Tu sabes que la língua, ela foi criada. O objetivo de la língua é comunicar-se. E eu compreendi o que tu falou. Se talvez se equivoca em alguma palavra ou outra, isso não tem problema, tu pode aprender. Pero o sentido de la língua é saber se comunicar. E aí tu consegue passar um mensagem, consegue entender o mensagem que a pessoa quer te dizer? A língua está sendo usada. Olá, Rani! Tudo bem, Rana Cardoso? Seja bem-vinda, meu amor. Me encanta escrever cartas. Eu também, Filomena. Eu escrevo muitíssimo. Tenho um boleto para viajar hasta Montevideo. Em sério? Isto é verdade? O hasta com H, tá, meu amor? Com la H. Tenho um boleto para viajar. Não creio que tu tiene isto. Olá, belíssima. Seja bem-vinda. Olá, Yuri. Seja bem-vindo. Que é PIB? A Filomena falou. PIB, ó, vamos ver, ele tá explicando ali, ó. O PIB, ele é como um menino, um tico. Só que é uma gíria, é uma jerga. Então, depende do país. Vai falar assim... Como a gente fala aqui no Brasil, tipo, ah, o moleque... Oh, o piá, acho que ficaria, não sei se vocês falam isso ou é só no Rio Grande do Sul, mas ficaria mais ou menos como um piá, sabe? Ah, o pibe. Eu consigo definir dessa forma, mas é uma gíria, é um coloquialismo, é um regionalismo, não são todos os lugares que falam. Eu escrevo poesias. Isso é verdade, Samira? Ou é tu frase só? Pibe, ele botou, menino. Hahaha, pibe é um tico. Piba, una chica. Ai, que linda, Flor. Sempre ajudando nós outras aí com a língua. Olá, Camille Leal. Seja bem-vinda. Ah, eu aperto aqui. Muda essas frases aí. Buenas noches, mi amor. Usamos muitos sinônimos para nombrar as coisas. Sim, de verdade, Flor. Tu pode dar sempre exemplo para nós outros, tá, Flor? Eu quero muito conhecer Culiacán e la Casa de Malverde. Onde que se queda isto, Vanderlei? Conta para mim. Não estou recordando ahorita. Me gusta conhecer coisas novas. Solo frase. Ah, está bem, Samira. Eu pensava que tu escrevia mesmo. Bueníssimo, arrasaram. A hora que vocês já criaram frases para os regulares, nós outros vamos criar para os irregulares, tá? Paramos no escrever aí. Os verbos irregulares podem cambiar em la primeira persona ou ter dois vocales. E não acontece, não ocorre irregularidade em nós outros e vós outros. Vocês sabiam disso? Que não acontece irregularidade no nós outros e no vós outros? O verbo volta para o normal, como por exemplo, yo puedo, tu puedes, él o ella puede, nós outros podemos. Aí já se volta para o O, não fica o E. Sabiam disso? Anota no caderno aí que não acontece irregularidade no nós outros e no vós outros. Bueno? Aí, eu tenho, por exemplo, eu tenho um gato. Aí, vocês vão criar uma frase para mim com um verbo que cambia na primeira persona. Eu hago. Vocês vão criar esta frase. Eu, pode ser qualquer pessoa, tá? O verbo hacer. Ele vai mudar só na primeira pessoa. Ele vai ficar hago. Nas outras pessoas, ele conjuga igual. Yo hago, tu haces, él, ella hace, nosotros hacemos. E aí, cria uma frase para mim com o verbo hacer. Se for na primeira pessoa, ele vai mudar. Culiacán, Cidade del México. Ah, sim, de verdade. De verdade, me recordei a hora. Também me gostaria conhecer, Vanderlei. Eu sou enamorada por México, ó. Das calaveritas. as calaveritas, representando aí Dia de los Muertos. Coraçãozito, coraçãozito, coraçãozito aí na live dela, prof. Bueníssimo! Me gostaria, então, que vocês criassem aí uma frase com o verbo hacer. Cambia solamente na primeira persona, por isso que é irregular. Olá, Clau Martínez, seja bem-vinda em nossa classe de língua espanhola todos os viernes às 8. Hacer em el presente? Sim, em el presente. Daí, tu tem que conjugar ele em el presente. Eu hago, tu haces. Me gusta hacer mis uñas, tá? Aí ele não tá conjugado, mas tu usou ele. Ele tá no infinitivo, né? Quando termina com ar, er e ir. Tu usou corretamente. Yo hago cumple em setembro. Ai, que lindo! Usou certo. Ele muda na primeira pessoa. Ele muda a raiz dele, né? Yo hago cumple em setembro. Arrasaram, arrasaram. E ali o unhas, Gabi, só para não passar em branco, tá? Que eu tava falando do verbo. O unhas se escreve assim em espanhol, ó. Assim. Bueno? Anota aí no teu caderno o vocabulário do dia. É muito, muito importante que vocês criem um vocabulário para vocês. Todas as palavras novas que tu aprenderem na classe, tu escriba todo em el caderno. Porque aí tu vai ter um montão de palavras. Tu sabe que lá... La maior dificuldade de los alumnos quando vão falar um novo idioma não é não saber gramática, não saber tal coisa, é não ter vocabulário. Porque a gramática tu intenta, a hora tu não tem vocabulário para desarrojar um assunto, né? Tu não tem vocabulário para desenvolver um assunto. Então, toda classe, quando tu puder anotar um montão de vocabulários, tu anota. Esta semana eu realizei uma enquete nos stories, né? Qual era a maior dificuldade para vocês? Se era escuta, leitura, habla, e a maioria colocou habla. Então, agarra essa dica aí. Vocabulário vai te ajudar a desenvolver, desarrojar tu habla. Então, no dia, né? Esse aqui é o meu caderno da aula de vocês. No dia da aula de hoje, tu sempre coloca La fecha de hoy es 28 de março 2021, viernes. Coloca a data, escreve tudo que a gente está aprendendo. Depois tu coloca lá, pega os materiais no Telegram e realiza todos os exercícios. Passa tudo pro caderno, tá? Bueno, quanto mais vocabulário, melhor. Coraçãozito, coraçãozito aí que a prof vai ler as frases de vocês. Deixa ver. O que está escrito acá? Olá, Adriano. Olá, Rames Max. Usted hace las uñas. Aí, Giovana. Acertou. Ellos hacen muchas cosas en casa. Muy bien, terceira persona. Não me gusta hacer exercícios, tá certo? Só que o verbo não tá conjugado, ele tá no infinitivo, mas a frase tá certa. Ustedes estão haciendo las tareas. Perfeito, o verbo tá no gerúndio, mas usou corretamente. Nós outros hacemos classe de espanhol. Perfeito, Gabi. Só te lembrando, pode ser o corretor, que classe não tem dois S's, é um S só, tá bom? No espanhol não é... Ai, outro raio, Deus meu. No espanhol não tem dois S's, tá? É só um S nas palavras. Yo hago pan marroquino. De verdade, Samira? Quero este pan, hein? Filomena, eu também hago cumpleaños em setembro. Em sério? Vamos comemorar acá, ó. Cantar um feliz cumpleaños. Eu hablo melhor que escrevo. Ah, mas tu escreve bem, Evandro. Que coisa boa que tu estás falando. Eu estou muito contenta. Filomena, eres de Virgo? Pode ser de Virgo ou de Libra, né? Eles estão fazendo coisas buenas. Sim, a Samira disse. Sim, Evandro, dia 17. Ah, e tu, Evandro, que dia? A Flor. Está chovendo, sim, Flor. Está chovendo muitíssimo. Aí também, em Argentina? Tu sabes que acá em Rio Grande do Sul não chegou inverno, né? Vai chegar daqui uns dias. É sempre assim, chuva, frio, e acá me quedo com mi mate para calientar, porque hoje está chovendo com muitos raios. Eu sei que está mirando-me, um coração comigo a ser bambam, essa beba tá buscando de mi bambam. Ai, louca, louca. Bueno, deja ver. Mi hermana... Hola, Emily, sea bienvenida. Mi hermana Samira hace día 8. Quantas hermanas tu tiene, Filomena? Que tu já invitou um montão de hermanas para a classe. Natália, sea bienvenida. Eu sou del 5 de setembro. E a outra 17, la Filomena. Queres Virgo? E aí, Vanderlei, que te parece? O que, que significa Virgo? Eles realizam um cumpleaños no mesmo mês. É um assunto que hablamos muitíssimo, né? É, assim, é um assunto coloquial entre pessoas, entre amigos. Será que tu signo combina com el mío? Né? Tu eres Virgo, eu sou Piscis, pisciana. Bueno, que será Virgo? E aí, Vanderlei, será que tu sabes? Amo el mate. Sério, Flor? Eu também. Duas hermanas e um hermano. Virgo é signo de virgem. Aí, meus universitários, ó. Aê! Arrasaram. Depois, nós outros temos os verbos reflexivos, tá? Já trabalhamos regulares, já trabalhamos irregulares. Agora, trabalhamos... Vamos pegar mais um exemplo do irregular, que é outra irregularidade, né? Então, vocês me gostaria que vocês conjugassem para mim. Poder, querer, que mais? Deixa pensar. Tem um montão de verbos. Mas vamos pensar no poder, tá? Então, vocês conjuga para mim, criam na frase para mim, em presente de indicativo, com o verbo poder. Qualquer persona, tá? Show, tu, vamos ver se vocês vão acertar. Cria uma frase para prof com o verbo poder, que a gente vai ver se vocês vão acertar aí a irregularidade. Deja ver. Sim, sou irmã de Filomena, sou de Virgo. Aê! Samira e Evandro. Los Virgos são muito organizados, né? Ustedes são organizados? É lo que dice, né? São muito organizados. Le gustan las coisas assim, bem organizadas e tal. Eu puedo hablar, certo? Eu hago cumpleaños en la luna de octubre. Tu eres escorpiano? No puedo comer alfajores. De verdade? Ou é só la frase? Tá certa la frase. Perfeita. Yo no. A Samira não é essa. Creio que sim, a Filomena disse. Lindos, lindo. Coraçãozito, coraçãozito aí, coraçãozito. Eu sou de Libra, Flor disse. É o mesmo signo de minha mamá. E aí, outra frase com o verbo poder. Já criaram aí. Outra. Como é que se quedariam na frase no nos outros com o verbo poder? Coloca aí pra prof. Ele pode comer todas as hamburguesas. Ai, que delícia. Solo a frase. Olá, Grimal. Tudo bem? Seja bem-vindo em nossa classe de língua espanhola. Todos os viernes às 8 da noite. Seja bem-vindo. Bueno, ele pode comer. Outra frase com o verbo poder conjugado no nos outros. Coraçãozito, coraçãozito aí. Uma frase com o verbo poder conjugado em nosotros. Buenas noches, seja bem-vindo a nossa classe de espanhol, todas as sextas às 8. Quem perdeu alguma aula está aqui no IGTV gravado e no meu canal do YouTube. E o material de estudo no grupo do no grupo do Telegram, que está na biografia do meu Instagram, está bem? Deixa eu ver acá. Grimaldi é... Del tricolor, sim, está com camisa del Grêmio, de verdade, eu sou íntia del Grêmio também. Nós outros podemos aprender espanhol em los viernes com a profetaina. Ai, que orgulho deste Evandro, Deus mío. Isto mesmo, o poder não fica irregular, ele não acontece a irregularidade, ele fica com o normalzinho. Que lindo. Quando escuto falar de signo, me recuerdo de los caballeros del zodíaco. Nós outros podemos viajar amanhã, certa frase. Eles podem cantar. Sim, na terceira pessoa, tá certo? Sim, ó, está com a bandeira dele, Grêmio. Eu puedo, eu sou capaz. Ai, que frase bonita! Mas não te esquece que é com O no final, tá? Eu puedo, eu sou capaz. Me encantou suas gafas, Cris. Graças, Cris. É, são minhas gafas novas. Estava com outras que já não estava mirando muito bem. Não podemos perder a classe. Todos os viernes às 8. Isso aí. Isso aí. Arrasaram. Agora, sim, agora vamos para os reflexivos. Recordando vocês que tem material de estudo no grupo do Telegram, tá? Já peguem hoje quando terminar a aula, que já tem um material lá sobre esse assunto, tá bom? E aí, então, olá Marlo Ramos, seja bem-vindo. Joy Samira nos gusta viajar. Que linda, maravilhosa. Verbo reflexivo, ela já colocou ali um pronome complemento na frente do gustar. Ela acertou porque a Filomena é prof, né? Mas o verbo gustar, ele é um pouquinho diferente dos outros verbos. Então, vocês podem escolher um verbo que seja... parecido com o que a gente falou, né? Pode ser o verbo lhamar, pode ser o verbo cepijar, que é escovar os dentes. Aí a prof vai colocar para vocês aqui alguns verbos que vocês podem usar, tá? Pode ser o lhamar-se, lhamar-se. Ele está com um pronome reflexivo, daí tu tem que colocar o pronome complemento na frente. Pode ser o lhamar-se, pode ser o cepilhar-se, que daí se fala de várias formas, cepichar, cepijar, cepilhar, mais Espanha, né? Os dois L's, a nossa primeira aula. Quem não conferiu tá aqui no IGTV. Escovar, né? Isso aí é mais para escovar os dentes, né? Duchar-se, que seria tomar banho, né? Duchar-se, isso aí. Não, Cris, eu não sou casada, eu sou solteira. E tu eres casada, Cris? E aí, chiquitos e chiquitas, ustedes então vão escrever para mim frases com verbos reflexivos. O que, que é verbo reflexivo? É aquele que precisa passar o pronome complemento para frente. Escolha qualquer pessoa, pode ser o yo, tu, ele, ella, nosotros, vosotros. A Filomena já fez um ali, mas ela usou o verbo gustar. O que, que o verbo gustar é diferente dos outros? Eu vou gravar um vídeo só sobre ele, mas eu já vou explicar para vocês. É que o verbo gustar, ele não conjuga, igual os outros verbos. Ele depende de quantas coisas eu gosto. Ele só existe duas formas, o gusta e o gustam, singular e plural. Então, por exemplo, se elas gostam de viajar, é uma coisa só. O verbo permaneceu no singular. Então, se você quedou, yo e Samira nos gusta viajar. Ela usou o pronome complemento referente a elas, mas o verbo permanece no singular porque só viajar é uma coisa que ela gosta. E aí, se ela gostasse de mais de uma coisa, por exemplo, yo e Samira, ali também faltaria o pronome complemento do yo, que no verbo gustar a gente usa, tá? A mim e Samira. Oxô e Samira também, mas a mim e Samira nos gustam manzanas. Então, como é mais de uma coisa, é manzanas, aí o verbo vai pro plural. Mas isso é uma outra coisinha, tá? Que não é a mesma regrinha que a gente tá vendo agora. De haver acá, se encarava la profe. Se encarava la profe. Essa é a tua frase, Flor? Com o pronome reflexivo? Eu me ducho todos os dias, né? Eu creio. Eu me ducho todos os dias por la mañana. Eu também. Certa resposta. Fiz por acaso, nós gostamos mesmo de viajar. Ah, adorei, adorei a frase. Eu sou solteira, Cris falando aí. Cris, maravilhosa, coisa buena tenerte acá. Eu curto todas as coisas que tu posta todos os dias. Tu és muito conectada, queria ser como tu, porque às vezes me falta tempo para postar conteúdo, eu tenho muitas ideias, mas não tenho tempo de produzir tanto quanto gostaria. E este final de semestre, eu estou terminando uma outra faculdade, Estou com muitos trabalhos e pruebas, pero eu vou me organizar para gravar muitos conteúdos para vocês, porque tenho um montão de ideias. Só falta tempo mesmo, porque são estudos e classes e tal. Deixa ver. Como te chamas? Ah, tu usou o pronome complemento, mas ali seria dois L's, né? Los dias, aham. Já compreendi, Evandro, que seria todos os dias. Muitas graças, coração. Mas uma frase aí com pronome reflexivo. Pode ser qualquer outro verbo, tá? Duchar, cepijar, peinar, de pentear o cabelo, de amar. Bueno. Deja ver, mais uma frase. Gusta me duchar los sábados. Novamente o verbo gustar, que ele é um pouquinho difícil. Ele precisa do pronome complemento. Então, a mim me gusta... me duchar los sábados. Oh, perfeito. Isso aí. Mas mais ou menos vocês já entenderam, tá? Daí o que acontece? Lá no grupo do Telegram tem um exercício de rotina, que é o que eu fiquei devendo para vocês da semana passada. Vocês vão praticar aquele exercício, mas a prof vai colocar outro, que daí é da aula de hoje. Qual vai ser o exercício? Vai ser uma música bem legal que vocês vão trabalhar aqueles verbos ali. Nessa música linda que eu preparei para vocês com todo amor e carinho, ela vai ter nessa música da Julieta Venegas, que é uma cantante mexicana, vai ter verbos regulares, verbos irregulares e verbos reflexivos. Quero ver vocês trabalhando essa música bem bonitinho. Então vai ter duas tarefas, a da rotina da semana passada e uma música de bônus aí para ser mais relaxante para vocês praticarem a aula de hoje, tá bom? Deixa eu ver aqui quem é que tá falando. Ai, cadê minhas musiquitas? Solo los sábados? Eu também me quedei pensando, Flor. A mim me encantam as películas da Espanha. Ai, eu também. Aí tu usou o verbo encantar, ele é um sinônimo de gostar. Está perfeito. Samila, solamente los sábados, Samila. Ai, não estou em el grupo. Tu pode entrar, meu amor, tu pode entrar, Hiral. Grimal, perdona-me se eu me equivocar em el nome. O link está na biografia do meu Instagram. Pode entrar ali, tem conteúdo do YouTube, ali tem o link do Telegram, ali tem um teste rápido de espanhol para saber como é que tu tá, ali tem tudo. E aqui no IGTV, onde tem a TVzinha, tem todas as aulas que tu perdeu, tá bom? Tem muito conteúdo aí e a prof tá cheia de conteúdo para gravar, mas falta tempo. Me encanta Julieta Venegas, a mim também. Me encanta o espanhol, pero também me encanta mirarte, coração. Cris, não sou francês, então me ducho todo. Ai, Deus meu, vocês me matam. Não sou francês, então me ducho todos os dias. Ai, sim, eu me ducho todas as manhãs também. Deixa ver que mais que estão falando. Olá, sem apêndice. Que bueno que está sem apêndice ou não sei. Seja bem-vindo. Estás aprendendo a profe? Apedreando. A Cris é minha amiga. Cris é muito amável. A Cris é uma fanfake. Ela segue, ela tem fãs aí na internet. Que acá, que se acaliane. Ai, se eu não leio corretamente, perdona-me. Bernardo. O Evandro, esse grupo é muito animado, Evandro. Não lo pierdas. Venga cá todos os viernes às 8. Estamos sempre aprendendo aí, compartilhando conhecimento, charlando, conhecendo gente nova. Venga sempre. Só no sábado, Samir. Escuta Kenny Garcia. Me ducho 2 vezes por dia. Vou escutar, Vanderlei. Muitas graças, coração. Aprendendo que seria amigos. Quer dizer como se fuera sacando piedras, assim como em português. Como em português temos várias maneiras de dizer também, pero outro dia te explico, Flor, em privado. Olá, Teacher Chico, seja bem-vindo em nossas classes de língua espanhola. Ai, a prof preta, cai, sei que dessas frases aí. Estou gostando muito, me vou envolver sempre. Ai, Evandro, gusto ter-te aqui. Eu estou muito contenta com tua presença hoje. E coloca coraçãozinho aí, todos coraçãozinho em la live de la prof. Bueno, chiquitos, a prof já está... Nem percebi o tempo passar hoje, nem percebi. Já mais ou menos estamos encaminhando para o final. La prof se queda 1h30, mais ou menos, né? Para não tomar muito o tempo de vocês, já começamos às 8. Aí, ao final, sempre temos algum participante, uma pessoa que queira falar, mas não tem problema se vocês se quedarem com vergonha, né? Semana passada, tivemos uma invitada especial, que foi a Damaris, que era uma amiga venezolana. Estava cá, contou um pouquinho de sua experiência em Brasil, das palavritas que para ela se quedaram difíceis lá no início, quando estava em Brasil. Hablou de la escoba, que aí as pessoas falavam escoba e para ela é vassoura. Então, se quedava assim muito confusa, então, mas escoba não é a mesma coisa. Então, é muito interessante escutarmos, por isso que me gostaria escutar Flor um dia, para contar aí as coisas que de tu país, tuas palavras, tuas novidades, né? E aí, então, repassando pouquinho com vocês. La clase de la rutina está em el grupo do Telegram, vocês podem praticar todos os exercícios. E depois vai ter a classe de hoje, que seria uma música que eu preparei para vocês para praticar os verbos, está bem? Querem fazer alguma pergunta para a prof? Podem falar aí. E aí vamos preparando, né? O Evandro também pode dar uma palavrita aí para os companheiros, que o Evandro é um buen hablante também, habla muito bem, é um grande amigo meu, acá de Porto Alegre. Deixa ver acá. Queira saber mesmo, Flor? Olá, Teacher Chico, bem-vindo. O Vanderlei está te dando as bem-vindas. Ok, porque em Argentina, apedrear é tirar pedras. É isto. Só que vocês não usam com o mesmo sentido que nós outros. É um duplo sentido, né? Então, depois eu te explico. Alguém. Isto, mas não em sentido literal da palavra, né? Jogar pedras a uma pessoa, mas em outro sentido. Em Brasil significa outra coisa, Bernardo falou. Filomena, me encantou, Damaris. É muito amável, né? Damaris é uma flor. Hoje é dia da flor, que tal? Ai, eu também, a mim também me gostaria. Mas às vezes tem vergonha, né? Uma gíria, uma jerga, né? Que falamos em espanhol. Creio que entender. Qual é o link do Telegram? Está na biografia do meu Instagram. Todos podem entrar, os materiais do curso ficam ali disponíveis para vocês praticarem durante a semana, tá? Então é só entrar aqui na biografia, onde diz ali: olá, eu sou profe de espanhol, tanana, tanana. Tem um link. Tu clica naquele link, vai aparecer o meu canal do YouTube, vai aparecer o grupo do Telegram, um montão de coisas. Bueno? E aí, meus amores, eu quero saber se quem que vai entrar aí para falar comigo. Oi, Flor, tu vai entrar para falar com a prof? Ou tu não está preparada? Não precisa te preocupar, tá? Qualquer coisa, derramos para outro dia, não tem nem problema. E quero saber como te passou, né? Como lhe passaram hoje. Eu sou igualita a tua irmã. Ah, agora quero conhecer tua irmã, Grimal. Ai, quero ver, me envia uma foto de tua irmã no meu direct. Eu sou igualita a tua irmã. Ai, que lindo. Chama-nos, gente. Chiquitos, eu vou desativar os comentários para que vocês saquem um print da prof. Recuerda que a prof sempre pede para vocês: tira um print da prof e marca nos stories de vocês, avisando a outras pessoas que a gente tem aula de espanhol toda sexta às 20h. Aqui no Instagram da prof, daí tu marca o arroba da prof lá nos teus stories. Assim, aí eu faço a minha parte de estar aqui disponibilizando para vocês, né, esse curso, esse aprendizado. E vocês também estão aqui aprendendo, ajudando e compartilhando aí para as outras pessoas, tá bem? Então a prof vai fazer a pose do print, tá? La pose del print. Coraçãozito. Será que deu? Creio que sim, né? porque às vezes pode ser que se retrase um pouquinho. Outra vez? Listo? Ai, deixa eu desativar acá, ativar os comentários. Bueno, conseguiram sacar aí um print da prof? E aí, então, se tu marca a prof lá nos teus stories, coloca classe de língua espanhola, todos os viernes, às 8 da noite. Estamos na sexta aula hoje, onde nós revisamos os verbos regulares, irregulares e verbos do pronome reflexivo. Aí, então, vocês vão praticar os exercícios que estão lá no grupo do Telegram da rotina. E agora, depois, vocês vão ter uma música para praticar um pouquinho mais aí os exercícios. Ah, deixa ver que estão falando aí. Taina, eres igualita a minha irmã. Me envia uma foto de tua irmã. Llámanos, gente. Maravilhosa. Tu que eres, Evandro. Te extraño, meu amor. Edson, sim. Então, vocês estão bem. Conto com vocês para marcar a prof lá nos stories de vocês. Colocar lá anunciando que tem aula de espanhol toda sexta às 8 e marcar o @ Taina Gonçalves pelo mundo. Que o que significa isso, prof? Pelo mundo das ideias, pelo mundo do conhecimento, pelo mundo do aprendizado, pelo mundo da cultura hispânica, da língua espanhola e também pelo mundo das viagens, né? Porque a prof ama. Lindos! Chiquitos, quem vai falar comigo hoje? Nenhuma pessoa vai falar. Bueno, não se preocupem que semana que vem eu vou chamar alguns aí no privado para já dar um tema. Vocês pensam que vai ser moleza esse curso? Vou começar a pedir a apresentação de vocês. Eu vou dar um tema, porque acabou a moleza. Vou começar a chamar alguns no privado aí, ó. E vou pedir que apresente alguma coisa para nós no final da aula. Porque aqui pode entrar até 4 pessoas. Lembra que no dia lá, no primeiro dia, foi tão legal que ficou falando o João e o Vanderlei. Sempre tem uma surpresa, né? Semana passada entrou a Damaris. Então é sempre gostoso aí ter o final aí com os colegas. Querem perguntar alguma coisa para a prof? Ficou alguma dúvida? Podem perguntar. Podem perguntar aí para a prof. Ideias. Podem falar. Ideias do que vocês gostariam de falar no final aqui, apresentar. Acha que ficou legal assim? A prof dando um tema para cada um durante a semana. Para apresentar, para conversar com a gente no final aqui. Sim, listo. Muy hermosa. Tu que eres, meu amor. Sophie, muitas graças por estar acá. Ui, Deus meu, raio, gente. Ai, que medo. Flor, ó. Genial. Wesley, seja bem-vindo. Uhul, a mim me gusta de apresentação. Ah, então tá bom, Vanderlei. Vou dar o tema, então. Vou praticar com vocês aí. Bueno, chiquitos, quer fazer alguma pergunta para a prof? Ficou tudo claro da aula de hoje? Eu agradeço a vocês a participação, por estar acá em esta classe com nós outros. Eu sou somente a facilitadora do conteúdo. Vocês é que têm que fazer a grande parte, que é realizar os exercícios, participar da classe, perguntar, né, conhecer. E aí, com certeza, vocês vão chegar cada vez mais em el conhecimento desta língua, né? Porque estudar é uma coisa fantástica e eu sou tão contenta e agraciada por tê-los acá comigo todos os viernes. Eu me quedo muito contenta, está bem? Quero agradecê-los, então, por la participação. Beijos, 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 beijos. Não se esquece de colocar a prof lá nos stories de vocês, tá? Muito boa a classe, Evandro! Muito boa a tua participação acá. Me gostou muitíssimo. Mais um companheiro de classe aí, ó. O Vanderlei, a Filomena, a Flora, a Samira, o Bernardes. Mais um companheiro aí. Eu tenho até uma chamadinha aqui, ó, pra botar presença. Quando o Bernardes faltou, eu fui atrás dele. Aí ele me disse que tava doente. Bueno, muitas graças, os temas extra. Taina, muitas graças. Me encanta tus classes. Eu que sou encantada por tê-la acá. Para mim é um gosto, porque tu eres uma prof. Então, se eu me quedo muito contenta por poder compartilhar este conhecimento contigo. Tu me ajuda muito acá. Edson, beijos, beijos. Buenas noches. Beijos, quédate bendecida. Besotes, besotes. Adeus, meus amores. Não percebi o tempo passar. Está bem? Grava a prof lá nos stories, tá? Buenas noches. Adeus.